Fala, rapaziada, esse aqui já é meu 15º canal no YouTube. Eu crio e perco a senha, não gravo e por aí vai, entendeu? E hoje eu ia gravar meu delivery, entendeu? Que eu falei que ia fazer uns todo sábado $100, entendeu? Durante a semana eu vou fazer depois do meu serviço, né? Das 5 da tarde. Eu ia fazer pelo menos uns $50. Aí no mês vai dar aí meus $1.400, entendeu? Eu ia gravar pra deixar gravado pra mostrar que dá pra fazer. Só que até agora eu liguei meu aplicativo e nada. Não caiu uma ordem. Então eu vou levar vocês comigo lá na casa do Rony Edson pra me buscar um cortador de grama. Cortar grama em casa, então, domingão, né? Eu vou tentar fazer um videozinho, cara. Você para com essa bolcheta de colocar inho no final, pelo amor de Deus. Tá amarrado. Vou tentar fazer um vídeo aí de uns 6 minutos pra ficar legal, não ficar tão enjoativo. E tentar mostrar alguma paisagem, alguma coisa, né? Ficar falando aqui também não tem nada a ver com o Cucabunda. Vou lá mostrar lá então a casa do Rony Edson também, já aproveitar o embalo. Só pra encher o vídeo aqui mesmo. Beleza? Isso aí. Aproveitar o embalo também de uma vez, antes que eu esqueça. Todos os vídeos que eu já fiz e nunca falei isso aí. Vou pedir pra vocês se inscrever aqui no canal, entendeu? Deixa um comentário, nem que seja uma risadinha, ou falando mal do vídeo, entendeu? Alguma coisa, ô Felipe, posta, filma tal coisa, porque pra mim já é tudo normal, pra mim já não tem graça filmar nada aqui. Entendeu? Lixo na rua, que cato, colchão, esses trem, tudo já pra mim já tá normal, já não. O que mais que ia falar? Meu Instagram, já aproveita também quem assiste só aqui, ou se chegar gente nova também. Meu Instagram aí, Felipe Badaró Oficial. Segue eu lá no Instagram, beleza? Qualquer coisa manda mensagem. Falou, Felipe, eu vim pelo o vídeo do YouTube. E como que é? Canal novo, né? Então, pessoal, se inscrever pra ajudar. Se puder compartilhar. Cê dá doido. Conseguimos entrar. Mas é uma fila do caramba aqui, tá? Não compensa não. Chegando na casa dele aqui. Conseguimos passar no portão de boa. O morador tava chegando lá. Chama, papai. Cadê? Opa! Chegamos aqui na casa dele. Chegamos aqui na casa do homem. Eu tenho que dar uma mijada primeiro, né? Ô, Ronete! Tem ninguém, não. Olha a bagunça dele. Se ele ver esse vídeo, olha a bagunça do homem. Ele é bom mesmo. Tá aqui o trem dele de pitar. O barraco aqui atrás, né? Você tá doido? Quente no mundo. Vamos dar uma olhada na garagem do homem. Vamos lá. Você tá doido? Aí sim, pai. Será que tá a pé? Você tá doido, papai. Zica demais, né? Top.
Tá aí, solitário, sozinho, tadinho. Olha o cortador de grão. Será que esse aqui? Não, tinha que ser um outro menorzinho. Esse tamanho aqui? Não, esse daqui, ó. É esse, pai. É esse que eu quero. É esse mesmo, papai. Chegando em casa. Vou mostrar pra vocês a altura que tá essa grama. Cê tá doido. Olha o zoom aí, ó. Ó. Toma. Estamos chegando. Aí, papai. Opa! Aqui na frente parece que está cortado, hein? Na frente aqui parece que está baixinho. Mas lá atrás está alto. Deixa eu mostrar ali já de uma vez. Pegar o embalo que já está filmando. Tá baixinho. Aqui tá embaçado. Tá feio o negócio. Cê tá doido. O mato tá alta. Bagunça de lei, né? Querido. Você tá doido? A bateria foi pro pau. Vou carregar de novo. Aí tem muita coisa que não faz sentido, entendeu? Gravar essa televisão aqui. Acho que a Fernanda pegou ela no lixo por aí. Tá aí parada. Não sei se não funciona, sei lá, tá aí.